Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos de volta ao meu canal. Hoje eu vou levar vocês para uma pescaria. Eu acompanhei meu marido numa pescaria, ele gosta muito de pescar e às vezes eu vou com ele. Fomos ali no Mole de Piçarras, Santa Catarina. Bem tranquilo, fomos no primeiro, quem vem de da parte ali de Itajaí e tal, é o primeiro mole. É super tranquilo, bem escuro, né? Mas ficamos ali tranquilamente, não teve nada assim, né? Nem medo. E no começo ele tem câmera da polícia e tudo, então é bem tranquilo. Agora ele vai colocar a isca, que é a sardinha congelada. Essa isca é muito boa, tá? Porque pra pegar a espada, né? É um peixe muito gostoso, gente. Pra quem gosta de pescaria, sas no mole, pega bastante, tá? A partir do anoitecer, assim, pra pegar a espada. Ele tá colocando com um elásticozinho, amarrando ela pra não cair. Por acaso o peixe dá uma mordidinha, né? Tá enrolando. Daí ele colocou a sapoia, né? Vermelha. Junto ali na linha. Embaixo tem uma verde. Quando essa verde se mexe, a gente já sabe que o peixe tá ali. Aí tem que puxar, né? Claro, quem pesca já sabe como é que é, né, gente? Mas se por acaso alguém quiser pescar, é mais ou menos assim. O meu cachorrinho veio junto, né, Burke? Ele adora passear. Então, gente, tem que ter bastante paciência, né? Porque no começo demorou um pouquinho. A gente chegou 6h30. Foi umas 8 horas que a gente pegou primeiro. Aí ela. Bem grandinha. É a nossa primeira. Depois que pegou a primeira, gente, logo em seguida já pegamos a segunda. No começo demorou, mas depois já veio essa segunda aí. Enorme. Então é isso, né, gente? Jogar de novo a isca. Pra tentar a terceira vez. O Burke continua aqui. Boa. E pegamos a terceira. Foi bem produtiva essa pescaria. E daí a gente já finalizou, porque a gente ficou até as 11 da noite. Ficamos umas 5 horas pescando. Então agora já estamos preparando, no outro dia a gente já foi preparar ela pro almoço. Gente, é muito boa, tá? É muito boa a espada. A gente corta assim, depois tira a pele, fica parecendo um chips, assim, sei lá, um salgadinho. Só que o salgadinho não é cremoso, assim, é uma coisa gostosa mesmo. É muito bom com petisco e também com arroz e feijão. Fica assim, ó. Então, valeu a pescaria, né, gente? Aí a gente coloca um pouco de sal na farinha também pra temperar o trigo ali. E está maravilhosa. Então é isso, gente. Fritando aqui pra degustá-la. Espero que vocês tenham gostado da dica. Quem quiser ir ali em Piçarras, Santa Catarina, no Mole, é uma boa pra pegar espada. Ficou uma delícia, gente.
deixe seu like, compartilhe com os amigos e até a próxima dica. Um grande abraço.